céu deu-te reino, força e glória, e entregou em tuas mãos a nossa história. Tu és rei e o amor é tua lei. Tu és o rei dos reis, o Deus do céu deu-te reino, força e glória, e entregou em tuas mãos a nossa história. Tu és rei e amor é tua lei. Sou o primeiro e o verdadeiro, fui ungido pelo amor. Vós sois meu povo, eu vosso rei e Senhor Redentor. Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos, bem-vindas para a Santa Missa no dia de Cristo Rei. Também a primeira vez que o administrador apostólico chega para se apresentar a vocês, né? Com alguns padres, com os comandos maiores aí, digamos, da diocese, já tive contato, já acertamos muitas coisas, mas digo que é com muito gosto, tá bom? Com muito boa disposição de caminhar com essa diocese, com essa arquidiocese, o tanto que for preciso, fazendo o melhor possível, até que o Santo Padre mande aquele que será o enviado de fato para ser o novo arcebispo. Congregação para os Bispos, decreto. Sobre a nomeação do administrador apostólico de Maringá, a fim de proporcionar governo para a Igreja Metropolitana de Maringá, vacante pela renúncia do último arcebispo, excelentíssimo Dom Anuar Batiste, o sumo pontífice Francisco, por divina providência Papa. Por esse decreto da Congregação para os Bispos, desde o presente dia, até que se escolha um arcebispo que tome posse canônica da arquidiocese, nomeia e constitui administrador apostólico da igreja acima mencionada, o excelentíssimo Dom João Mamede Filho, Ordem dos Frades Menores Conventuais, bispo de Umarama, e a ele concede as faculdades e responsabilidades que, por norma do direito, competem aos bispos diocesanos, prestando-se atenção, contudo, ao que está contido no número 244 do Diretório sobre o Ministério Pastoral dos Bispos, Apostolorum Sucessores, Sucessores dos Apóstolos. Não obstante qualquer coisa contrária, dado em Roma, desde os escritórios da Congregação para os Bispos, no dia 20 de novembro do ano de 2019, Cardeal Olet, prefeito, Dom Wilson de Jesus Montanari, secretário. Agradeço tantos padres que se esforçaram para estar aqui nesse momento, só porque é a primeira missa aqui do administrador apostólico, também seminaristas, vi aí, o reitor está aí também. Também estou vendo amigos assim de longe, que eu só tinha comunicado para saber, tá bom? O doutor Paulo, estou vendo ali, vem de longe, é só para, era só para ele ter informação, no fim, arranjou um jeito de estar aqui. E tantos outros que já encontrei por aí. Muito obrigado por virem. Me fazem com isso me sentir muito bem. Então, zombavam dele. Aquele é um episódio que não acabou, né? Continuam zombando dele. E ele, misericordioso, né? Dizendo: Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. Se soubesse, não faria isso. Então, não tem por que culpá-los, não tem por que executá-los de jeito nenhum. Perdoai-lhes, Jesus está dizendo, né? Hoje também, né? Quanta gente
zomba, porque não sabe, né? Pensa que é uma, um álibi dos católicos para ter poder político, sei lá o quê, né? Uma jogada nossa, só nós sabemos que não é isso, né? Só quem tem fé sabe que é um encontro com uma pessoa que faz a gente sentir tudo aquilo que as leituras falam, né? Como diz o Salmo, que alegria, vamos à casa do Senhor, né? Para Ele, nele, que tudo foi criado. Nada existe que não tenha sido criado por Ele e para Ele, né? Sempre assim, o primeiro na intenção é o último na execução, né? Sempre foi a intenção. Lá quando Deus fabricava Adão do barro da terra, lá naquele paraíso, a semelhança do marceneiro, que quando prega as duas primeiras tábuas da cadeira, ele já tem a cadeira inteira na cabeça, ele já imaginou a cadeira. Deus também, quando começou a fazer Adão no paraíso, ele já tinha o ser humano inteiro na sua cabeça, que era quem? Que era Jesus Cristo, né? Ele criou todos para se pacificarem, encontrarem a sua alegria, o sentido da vida, o gosto de existir nele. E só fez todas as coisas para nós, né? Fez árvores, porque a gente gosta do verde, gosta de sombra. Fez flores, porque a gente gosta do belo, da beleza. Fez alimento, porque a gente precisa comer. Fez água, porque a gente precisa beber. Quer dizer, tudo para nós, e nós para Cristo. Então, o primeiro na intenção é o último na execução. Depois a gente celebra também no fim do ano, né? No fim do ano litúrgico. Hoje é o último domingo, domingo que vem já é outro ano, outro tempo, né? É advento, né? A gente começa lá celebrando o advento, todos os séculos que a humanidade esperou, que o povo de Israel esperou o Messias, né? Nascimento dele em Belém, no Natal, depois sua paixão, morte, ressurreição, repassar todos os seus ensinamentos para agora celebrar. Então, o que era primeiro na intenção, que é Cristo Rei. Quero dizer, o que eu penso disso, que é para mim minha ideia principal hoje, que é tudo que eu falar depois vai ser tentando puxar fiozinhos disso, né? Então, Cristo Rei, geralmente ou descuidadamente a gente pensa rei é quem manda, quem faz o que quer, e não é, né? Rei é aquele que rege. Reger é pôr rígido, é pôr em pé, né? Quer dizer, ele é rei, o rei de qualquer povo, é porque ele sabe pôr aquela multidão de gente em pé, numa direção, né? Por isso que ele é rei. Ele não faz o que ele quer, o rei faz aquilo que corrobora para o povo ser povo, para o povo ser unido e crescer e partilhar a vida e ser feliz, né? O rei faz isso. Então, Jesus é quem nos rege. Jesus é quem rege os reis, quem põe o humano em pé. Fora dele, o humano está meio corcunda, está meio molengão, sem firmeza em nada, né? Olha, eu penso que é desse jeitinho, tá bom? Eu falo, eu penso, porque eu não li isso em lugar nenhum, né? Que o mundo dorme, acorda e se levanta por causa de Jesus. Então Jesus é rei, não dos católicos, dos batizados, né? Jesus é rei não dos que têm alguma religião. Ele é o rei e é o salvador de todos, mesmo de quem não tem nenhuma religião, de quem não tem fé cristã, de quem não tem fé católica, né?
Ele é o rei, quer dizer, é ele que rege. Ou seja, todo ser humano, existe fome zero, existe tolerância zero, existe cerveja, álcool zero, um calorzão desse. Talvez estou estimulando alguém a quando sair daqui, não sei o que fazer, né? Cerveja, álcool zero. Eu vou inventar outra com zero. Jesus zero. Se uma pessoa fosse Jesus zero, se ele não tivesse nada na dica de Jesus, no fim do dia, a vida ia aparecer para ele tão amarga, tão sem gosto, tão escura, tão sem sentido, que ele se enforcaria. Ele falou assim, não vale a pena viver. Se uma pessoa fosse Jesus zero, então o mundo só está em pé, só dorme, acorda e levanta, porque Jesus é o Salvador, Jesus é o Rei, aquele que rege e põe em pé. Sabe o que significa? Significa assim: nem que seja por 5 minutos, no decorrer das 24 horas do dia, a pessoa, todo mundo, 7 bilhões que estão na face da terra, se distrai um pouco e se esquece de raiva, chateação, descrença, frustração, esquece de tudo, né? E simplesmente aciona 100% da sua competência de fazer alguma coisa. Aciona 100% da sua competência de fazer alguma coisa. Tem que ser só por 5 minutos. Quer saber uma coisa bem banal? Por exemplo, descascar uma manga. Nossa região é cheia de manga nesse período aqui, né? Então é fácil a gente imaginar o exemplo, né? Descasca direitinho como Jesus descascaria. O Evangelho fala assim: Jesus fez bem todas as coisas. Ele fez tudo com 100% da sua competência de fazer aquilo, né? Pois é, eu imagino que é desse jeito, sabe? Jesus é o rei, aquele que rege, aquele que põe em pé. Então o mundo acorda e levanta e está vivendo porque Jesus é o Salvador, porque todo mundo, nem que seja por descuido, no decorrer de 24 horas, por 5 minutos, faz alguma coisa como Jesus fazia todas. E aqueles 5 minutos que deixam uma migalhinha de luz, não sei se é na alma, na cabeça, no miolo, não sei, que no fim do dia ele vai avaliar, vale ou não vale a pena continuar vivendo. E aquela migalhinha de luz o confunde, ele diz, bem, amanhã é outro dia, de repente tudo pode ser diferente, e continua vivendo, né? Quer dizer, por 5 minutos a pessoa vira Jesus, como diz a primeira leitura, a pessoa vira carne e osso de Davi, de Jesus, né? Por 5 minutos, vira carne e osso de Jesus. Lá o povo disse a Davi, Davi, eis-nos aqui, seja nosso rei, somos tua carne e teus ossos, nós vamos fazer o que você nos disser, o que você pensa, o que você nos orientar, né? Então, a gente vira por 5 minutos carne e osso de Jesus. Isso é a Eucaristia, tá bom? A Eucaristia quer ser isso. Isso aí é a casa do Senhor, isso é a casa do Senhor. A experiência de sermos carne e osso de Jesus. Quer dizer, é o Espírito, é a inspiração, é a graça dele que nos move, que nos faz ser, não é? Isso é a Eucaristia. Casa, a Jerusalém Celeste é Jesus sendo, ocupando nosso pensamento, coração, mente, nós sendo sua carne e seus ossos, como diz a primeira leitura, né? Então, que alegria, vamos à casa do Senhor.
que alegria vamos fazer aquela experiência de sermos um em Cristo Rei, no Espírito Santo, pelo Espírito Santo, né? A Eucaristia é sinal, é sacramento desta Jerusalém Celeste, que é esta disposição de Deus. Dispusestes restaurar, a oração é essa, né? Dispusestes restaurar todas as coisas em Jesus Cristo, Rei do Universo. A coleta, a primeira oração da missa de hoje, né? Então, dai que todas as criaturas libertas da escravidão possam vos servir, servir a vossa majestade e proclamar a vossa glória, né? Tudo foi criado para nós, nós fomos criados para Cristo e Cristo é de Deus, de São Paulo, né? Quer dizer, quem vivenciar intensamente a Eucaristia, quando sai de casa para ir para a igreja, na missa dominical ou qualquer outra, vai sentir essa alegria, vai dizer: que alegria, vamos à casa do Senhor, vamos lá fazer aquela experiência mais alta, mais realizadora, mais felicitadora que Deus imaginou para nós, criando-nos em Cristo, né? Criando-nos em Cristo. Cada missa deveria ser isso. E São Paulo só reforça a ideia, né? Nele foram criadas todas as coisas e é para ele que tudo existe. Cotidiano da vida cristã devia ser esse exercício, né? De experimentar que a gente pode ser osso e carne de Jesus. Osso e carne de Jesus, lavando roupa, cozinhando, limpando a casa, cuidando de criança, cuidando de doente, dirigindo caminhão, ônibus, e tudo, né? Nós podemos ser. A gente celebra aqui que pelas mãos do ordenado, do padre, as mãos do padre faz coisas divinas, faz pão e vinho virar corpo e sangue de Deus. Para celebrar isso, é que todos nós, lá no nosso afazer, da nossa ocupação, podemos fazer coisas divinas, podemos fazer coisas como carne e osso de Jesus, isto é, que é tão doado, tão livre de todas as nossas mazelas, das nossas limitações, que a gente aciona 100%. A gente faz uma coisa como Jesus fazia todas as coisas, não é? Esse aqui que é nossa grande possibilidade e é o que nós celebramos cada vez na missa, né? Aí Cristo, à medida que nós nos entregamos a essa inspiração, ele é rei e através de nós reina e serve no amor, na caridade, toda a humanidade, né? Primeiro arcebispo de Cantuária falava assim: a igreja é a única associação que existe não para cuidar dos seus membros, mas para os que estão fora dela. A igreja é a única associação que existe não para cuidar dos seus membros, mas para os que estão fora delas. Quer dizer, Jesus carregou a cruz, né? Nós entramos aqui na igreja, a procissão da entrada da equipe litúrgica carregando uma cruz, para já ir marcando na nossa mente, lembrando para nós que nós somos seguidores do crucificado, né? O crucificado, ele assume nossos pecados. Isso que é crucifixão, sabe? Ele assume nossos pecados. Então nós também assumirmos o pecado dos outros. A gente vê defeito, a gente vê insuficiência nas pessoas, mas em vez de estuzicar isso, em vez de ferretear isso, a falha do outro, eu carrego o pecado dele
e faço o bem que posso para ele. Deus faz assim. Deus não olha nosso pecado, ele faz o bem para nós cada vez, não é? Não está acertando contas com nossas falhas e pecados, não é? A gente diz assim, na Sexta-feira Santa, naquela montanha, naquela cruz, ele carregou nossos pecados. Mas hoje também ele carrega nossos pecados, não é? Acho que Deus toda noite pensa assim: amanhã eu vou fazer um dia tão bonito, eu vou fazer um sol, uma lua, estrelas tão belas, flores, eu vou afinar tão bem a corda, as cordas vocais dos passarinhos, que todo mundo vai descobrir meu amor. Toda noite Deus pensa isso, não é? Isso é o Evangelho, né? O Evangelho é Jesus tentando nos convencer de que nós não somos pouca coisa. Nós somos menina dos olhos do Pai do Céu, do gerente das galáxias, né? Vede as aves do céu, vede os lírios do campo, não semeiam, não tecem, nem Salomão se vestiu como um deles, né? Se ele cuida assim de coisa tão miúda, de coisa tão apocada, imagine vós, sois muito mais do que lírio de campo e ave do céu, o tanto que ele cuida de vós, né? Acho que o Evangelho quer aumentar a nossa autoestima, né? Pensar que a gente tem um destino grande, tem uma possibilidade grande continuamente a nosso dispor, não é? Deus toda noite pensa: amanhã 7 bilhões de seres humanos vão descobrir meu amor. Aí não acontece, né? Passou, eu acho, eu, João Mamed, penso que todo dia umas 10 mil pessoas percebem o amor de Deus, né? Mas isso é pouco, em 7 bilhões, né? Umas 10 mil pessoas. E Deus faz o quê? A mesma coisa que fez, carrega nossos pecados. Ele fala assim: eles não sabem o que fazem, eles não são ruins, eu que faço mal as coisas. Se eu tivesse feito melhor, o sol, a lua, as estrelas, o oxigênio, o canto dos pássaros, eles teriam descoberto o meu amor. Amanhã eu não falho. Cada noite Deus pensa isso. Eu vou de novo. Isso aqui é o coração do meu pai, São Francisco de Assis, que eu procuro ter também aqui embaixo dessas costelas, não é? Esse jeito de ver de um Deus que porfia consigo mesmo para nos revelar seu amor. Ele, para nos reger, né? Para nos pôr em pé. Louvado seja Cristo.